aqui, essa etapa da temporada, eu estou aqui já na torre, acompanhando o monitor, vou passar, aqui para vocês tudo que acontece, você que está de batalha, que você consegue acompanhar aqui a reta, a parte de destaque, a parte oposta, ali o F, a reta oposta, o autódromo, tudo vai conseguir acompanhando e passando para vocês. Largou na ponta o número 2 do Guerra e já perdeu a posição para o seu companheiro de equipe, o número 4, Felipe Jafone. Ele que é líder do campeonato, já puxa a ponta, é o líder do campeonato, Felipe Jafone.